não vale, né? Se tiver escrito, está aqui o que vale, que é o documento lá para comprovar a concessão. E aqui onde vocês estão, plenário propriamente dito, eu já falei para vocês que nós temos 503 deputados, mas não temos 503 cadeiras, né? Do lugar. São 396, porque já falei, um projeto de mais de 50 anos, a bancada de deputados é proporcional à população, então a população e o espaço é impossível de aumentar. Mas quanto do Poder Judiciário, o edifício do Palácio do Supremo Tribunal Federal. Os principais salões desses edifícios, eles são todos envidraçados. A intenção do arquiteto era simbolizar, então, dos principais salões, um poder tem vista livre para o outro, simbolizando a eterna vigília, transparência, né? Mas aí, mais uma vez, aquela questão do aumento da bancada, a necessidade de criar novos ambientes de trabalho, o Salão Verde aqui começou a ser utilizado um improviso de escritório de trabalho, né? Oscar Niemeyer, senadores do Acre ao lado, senadores da Lagoa, Amazonas, talvez, né? Amapá, Amazonas, aí vai, até a ordem alfabética, de modo que aqui no final está Santa Catarina e São Paulo, né? Fica aqui ao final os três senadores sempre juntos, tá bem? As galerias aqui são 100 lugares, né? Nas galerias, se vocês resolverem um dia vir assistir uma sessão pela galeria, vocês podem. Elas são interligadas, pode dar uma olhada lá na Câmara, pode dar uma olhada aqui no Senado, só serão impedidos de entrar em casa de segurança, alguma coisa dessa natureza. E aquela faixa preta ali, aqueles monitores pretos no tapete azul, então, o painel eletrônico tem lá e tem aqui, ó. São os painéis eletrônicos aqui do Senado, né? Painéis de votação, acabou de ser substituído por esse ano, né? Até então, está vindo o futuro aqui, o senhor está fazendo manutenção aqui, ó. Aqui, ó. A votação, mesmo com o senador, vem aqui, digita a opção de voto dele. E é isso. Queria falar rapidamente como é que nasce uma lei aqui no Congresso Nacional, porque às vezes causa alguma confusão essa questão do Congresso Nacional, que é a Câmara Nacional. Vou falar bem de maneira simplificada os caminhos de um projeto até ele virar lei. Eu vou tomar como exemplo um projeto que foi iniciado lá na Câmara. Poderia ter sido iniciado aqui. O deputado apresentou o projeto lá foi lá para as comissões, que tratava o tema do projeto, discutiu. E várias atividades aqui no Legislativo, tá bem? Gente, eu queria agradecer a presença de vocês, um pouco da paciência também, que a gente acaba se alongando, aproveitando a oportunidade que tem de ficar lá para mostrar, principalmente quando eu falo de participação direta, né? Porque eu vou chamar isso do outro lado da defesa, a gente vai falar de como vai ver a grande juro que é importante para a formação cívica, para a democracia, e da nossa representação.